com certeza, diria sem qualquer risco, que o rádio e a televisão esportiva do Brasil tem no Osmar uma grande marca, e a imprensa esportiva precisa da volta do Osmar. Força aí nos seus exercícios, meu amigo, que, claro, vai dar tudo certo. Essa falta é muito longa, que favorece a equipe do Atlético Mineiro. Paulo Roberto está lá no gol, você não está vendo, mas não demonstra nenhuma preocupação o goleiro Marchegiani. Em todo caso, Paulo Roberto vai arriscar, hein? Ameaçou, deu pinta que vai bater. Bateu, acabou sendo perigoso, olha o gol, olha o gol! Gol! Espertíssimo Euler! 16 minutos! Orlando me confere aqui, 20 minutos e 30 do primeiro tempo. Euler abre a contagem aqui no estádio Independência. Está aí o filho do vento, numa noite fria aqui. Atlético Mineiro 1, Lazio 0. De longe o Paulo Roberto, mas eu falava que o Marchegiani, você está revendo a falta aí, o Marchegiani não botava fé, a bola se desviou na zaga, traiu o goleiro. Olha como o Euler vai chegando aí com facilidade e botou lá para dentro. 1 a 0 Atlético, Orlando. Signore. Passe saiu errado. Recuperou, Signore. Foi nada, não foi nada. O árbitro deu penalidade máxima a favor da equipe da Lazio. Eu quero ver a repetição. Me deu a impressão que ele forçou. Vamos ver aí. Pênalti. Você acha que foi ou não? No meio dos dois, os dois com os braços. Os braços é que caracterizam. Porque você vai no jogador. Ele, claro, forçou a sua queda, mas estava embalado. Pode notar os braços. Olha o braço desse zagueiro e o braço do outro. Eles prensaram o jogador italiano. Então, penalidade máxima a favor da equipe da Lazio. E vai mudar a Lazio, vai sair Bononi. Bonomi, número 5, para a entrada do 13, Grandoni, o zagueiro de área também. Portanto, Grandoni, número 13, no lugar de Bonomi, número 5. Exatamente. E a chance aí da Lazio empatar o jogo, hein? Cobrança do Signore. Já está feita a substituição. Entrou Grandoni. Signore vai ajeitar a bola aí. O jogador do Atlético está completamente irregular, ele está na meia-lua da área. O árbitro viu, está tirando ele dali, é o Daniel Frasson. Lá vai Signore, ele não tomou distância no meio do gol, esperou a saída do Taffarel, o gol da equipe da Lazio. Empatado o jogo, aí o Signore aí fazendo festa, fazendo um pouco de charme, de alegoria, não tomou distância. Aí eu não sei o que dizer para você, se ele bateu mal ou se foi muito consciente esperando a saída do Taffarel. Eu diria que ele bateu mal, porque ninguém bate no meio do gol assim com tanta consciência. Se vê o goleiro saindo para a direita, dá um pouquinho mais para a esquerda. Está empatado o jogo, um para o Atlético, um para o Lazio aqui em Belo Horizonte.